dois criminosos identificados como Caio e Moisés. Moisés, né? Rapaz. Eles foram presos nesta quarta-feira em uma operação da Divisão de Capturas da Polícia Civil do Piauí. Moisés é suspeito de realizar assaltos na região do bairro Macaúba, zona sul de Teresina. E já tinha outras 20 passagens pela polícia. Rapaz, o cara que tem 20... Ó, não, peraí. Rapaz, merda. 20 passagens pela polícia. Um cara desse tinha que ser... Era guardado debaixo de 7 chaves. Algemado, acorrentado. E todo dia levar um ataque, uma desgraça dessa. 20 passagens pela polícia, um infeliz desse não se ajeita. Não tem jeito, uma desgraça dessa. Aí ele vai comer lá as nossas custas. Daí quando ele sai, que nada, eu já comi as custas dos otários, agora eu vou roubar de novo, tá ligado? Ainda fica com essa putaria de negócio de tá ligado. Desgraçado. Já o Caio... quem é dos dois aí, o Moisés? Quem é o Moisés e quem é o Caio? Não. Ah, é? Vamos saber daqui a pouco, que esse aqui já é passado na casca do ar, hein? Esse aqui deve ter a idade do Tony Black, em torno de 70 anos já, esse aqui, ó. Já é, o Caio é suspeito de ser integrante de uma facção criminosa, que é o PCC, né? Tony Black, na tela do pancadão, na tela do campeão, fazendo a diferença na maior TV do estado do Piauí, o programa que bate a Globo, bate o SBT e bate também as emissoras do quarto lugar em diante, que são as emissoras da rede Oxigênio de Televisão. Estão no ar, mas ninguém está assistindo nesse horário. Quarto lugar em diante é... Pê, a porra! Toma, Tony Black, decola, vai! Decola não, é olho de águia, né? Pia, olho de águia, olho de Tandera, Thunder, Thunder, Thundercat! Uou! Chega exatamente aqui na DICAP. Olha aí, Delegacia de Captura. Márcio, seu Igano, vem comigo porque aqui estão os imperadores da Polícia Civil. E olha aqui, o imperador titular é este homem. Mas nós temos esse aqui também, ó. Aqui, ó. Mostra aí. Olha a arma desse homem aí. É o outro imperador. Nós temos aqui exatamente o nosso delegado Demir. Delegado, nós temos ali dois homens à disposição da justiça. Quem são estes dois homens aí, delegado? Gostaria que o senhor mesmo dissesse, meu imperador. O da direita é o Moisés, é um contumaz na prática de crimes contra o patrimônio. Ele tem mais de 20 passagens pela polícia e também pelo cárcere, né? Certo. Ele já esteve preso várias vezes no sistema prisional. E o outro? O outro é o Caio. Ele também é 157, mão armada, Vila Bandeirantes 1, Zona Leste. Né? Uhum. Ele estava foragido da Major César, hoje foi recapturado em sua residência. Quer dizer que são fugitivos? Um é fugitivo e o outro tinha um mandado em aberto. O fugitivo é o de camisa azul. É o Caio. É o Caio, camisa azul. Da esquerda, camisa azul. Bermuda vermelha. Isso. Aí é o Caio. O Caio, um mandado de prisão. Recaptura, ele é aquele que tem um palhaço desenhado no corpo dele. Já tem os cabelos brancos, já tá numa idade aí de ter juízo, a carequinha aí parecendo exatamente o meu cinegrafista que hoje não tá comigo, o Cipriano. O que é que o senhor tem a dizer da sua prisão? É uma prisão realmente legal? É uma antiga. É antiga? É antiga, é só mandado. É um mandado de prisão, então? É. Tava aberto, eu não sabia. Ah, o senhor não sabia? Não. Tá certo. Você considerado fugitivo. Você fugiu por quê? Não tenho nada a falar, não. Não tem nada a falar? Nada a dizer? Tu fugiu por quê? Nada a falar, não. Nada a falar. Mas tu sabia que a polícia do Piauí vai atrás, vai buscar. Vai atrás. Sabia? Sabia. Ah, sabia e fugiu. Tivemos apreensões? Sim, ontem nós estivemos na cidade de Parnarama para cumprir o mandado de prisão. Ocorre que a polícia não pode chegar à noite, de madrugada, e invadir residência. Tem que seguir os ditames da lei. Nós chegamos lá por volta das 6 horas, ao amanhecer do sol, mas
o fugitivo já tinha se evadido do local. Entretanto, deixou para trás uma arma de fogo, numeração riscada, um 38, e uma motocicleta recém-subtraída de uma vítima de Açailândia. A arma de fogo e a motocicleta foram conduzidas ao DP de Pardarama para continuar as investigações. Tá certo. Então tá aí, de cap, eu vou terminar aqui pertinho, exatamente da Marildo, aqui próximo a ele, esse homem que trabalha amanhã e tarde e noite ao lado dos seus colegas aqui da DICAP, a Delegacia de Captura do Estado do Piauí. Na lente! Então na tela da TV Antena. 10. Olha aí, olha aí, olha aí. Corta pra cá, corta pra cá. Ei, psiu. Ei. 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 Ei! Bota essa câmera aqui. Essa câmera robô. Bota essa merda aqui. Traz pra cá. Traz pra cá! Você ouviu o que foi dito aí nessa reportagem que o delegado diz? Não se pode chegar na casa do bandido de madrugada e prendê-lo, porque ele não pode ser incomodado. A lei diz isso. Que não se pode prender o bandido assim na madrugada, que de repente ele pode tomar um susto, pegar uma insônia, né? Hein? O cara tá dormindo. Ladrão, traficante. Pô, vai acordar o cara pra prender o cara, meu irmão. Acorda, porra! Não pode. Não pode. Agora, ele pode entrar na tua casa de madrugada, botar uma arma na tua família, levar as tuas coisas dentro do teu carro, e ele pode. Pode, pode roubar tudo. Fazer o diabo na tua casa, um inferno, um pandemônio na tua casa. Ele pode fazer. Ele pode. Pode. Agora você é o cidadão, não pode, a polícia não pode. Tem que pegar. Boa noite, senhor ladrão. É a polícia. Estamos aqui com o mandado da justiça. O senhor poderia abrir a porta? O senhor está dormindo? Se eu estiver dormindo, eu volto mais tarde. Ah, vai. Das 6 às 18. Mas eles podem dar 18 em diante, tá entrando nas casas, roubando. Isso é lei? Fala a verdade. Fala a verdade. Não, fala a verdade. Fala a verdade pra mim. Isso é lei? Isso é um país sério? Isso é um país sério, um país desse? Estão vendo o direito do ladrão e não do cidadão. Isso, rapaz, isso aí chega a ser comédia um negócio desse. É uma comédia um negócio desse. Pelo amor de Deus, rapaz, tanto bandido perigoso aí. Tem que acordar mesmo e arrombando a casa, metendo um chute. Bora, porra, levando. Os caras entram na casa, botam arma no cidadão, na mulher do cidadão, filho. Faz o diabo. E aí a lei pede uma, né, tranquilidade para pro lado do bandido. E o cidadão sofrendo na mão. Não dá para entender, viu? Não dá para entender. Agora me diz, você acha que nesse país quem está fazendo lei é competente? Não é. Não é. São pessoas que não têm a mínima competência para fazer lei. Ou que não sabem do direito do cidadão, ou que não vê a situação em que o cidadão brasileiro está hoje se encontrando. Ah, Beto, você quer? Não, não quero que mate todo o bandido. Tem que dar uma punição severa. Prender mesmo, de fato, um cara que tem 20 passagens pela polícia. Quantos crimes mais ele vai ter que cometer para ele continuar preso? 20, mais de 20 crimes o cara tem, de todos ele é absolvido e ele nunca se exempla. Aí vai continuar cometendo. Não tem prisão perpétua, não. Tinha que ter prisão perpétua. Ah, meu amigo, você já cometeu 15 crimes. Você vai ficar preso agora para sempre. Não dá, você não tem jeito. Você é irremediável. Não tem remédio para você, não tem jeito para você. Vai ficar preso. Não, vai ficar preso para sempre. Prisão perpétua. Vota aí um desses deputados aí, prisão perpétua.
Deixa preso pra morrer lá na cadeia. Era a melhor coisa que acontece, é um bandido morrer na cadeia. Morreu, o Estado paga o caixão, cria-se um cemitério maravilhoso só pra bandido. Pronto. Tá lá, a família vai poder ir lá. Dona, pronto, morreu. E a sociedade, tranquilidade. Mas não, o Brasil tá ótimo pra bandido. Pra bandido, o Brasil tá ótimo. Tá um país que tá espetacular.